A Connect Sul está no mercado há 15 anos, oferecendo um serviço essencial ao mundo moderno. Tudo com assistência rápida e segura, produtos de primeira linha e a confiabilidade que só uma empresa que está há 15 anos perto de você pode lhe dar. Connect Sul Soluções em Internet. Entre em contato com nossa equipe de vendas pelo telefone 3672-1581 ou em nosso portal www.connectsul.com.br. Boa noite, começa agora o Expresso Regional com as principais notícias dessa segunda-feira. A pane no motor de um barco deixou 3 pescadores à deriva na manhã de ontem na Lagoa dos Patos, em Arambaré. O Corpo de Bombeiros Civis do município realizou o resgate dos pescadores, mas enfrentaram dificuldades causadas pelo forte vento e as ondas, sendo necessário acionar uma terceira embarcação para auxílio. E a Brigada Militar prendeu um foragido da Justiça na tarde do sábado em Camaquã. O criminoso foi localizado em um veículo Fiat Uno de cor branca durante patrulhamento de rotina. De acordo com informações da Brigada Militar, o preso é natural de Camaquã e possui ocorrências policiais como tráfico de drogas e estelionato. O acusado foi encaminhado ao Hospital Nossa Senhora Aparecida e, posteriormente, à Delegacia de Polícia Civil. E a Polícia Civil de Barra do Ribeiro esclareceu nesta segunda-feira um homicídio culposo ocorrido na BR-116 no início deste ano, quando duas indígenas, uma mulher e uma criança, morreram atropeladas na BR-116. As vítimas, identificadas como Alessandra Garay Fernandes, de 9 anos, e Zélia Garay Fernandes, de 21 anos, não resistiram aos ferimentos após serem atropeladas no quilômetro 318 da rodovia. O motorista que provocou o acidente fugiu do local sem prestar socorro às vítimas. No local, partes do veículo EcoSport Prata ficaram espalhadas sobre a rodovia. Após mais de 5 meses de investigação, a polícia localizou uma testemunha que visualizou, no dia do acidente, um veículo suspeito danificado na dianteira, entrando em alta velocidade no município de Barra do Ribeiro, deixando um tripulante em uma residência. Após as inúmeras diligências, a polícia localizou o veículo, que, conforme os policiais, apresentava indícios de ter sido consertado recentemente. Através da perícia realizada no veículo, os policiais puderam confirmar a relação com o acidente. O homem foi indiciado por homicídio culposo, com agravante da omissão de socorro e fuga do local do acidente. E a Universidade Estadual do Rio Grande do Sul, a UERGS, está recebendo desde sábado, dia 21 de julho, inscrições para o programa Melhor Idade, que permite a pessoas com mais de 30 anos ou mais participar da graduação ou especialização e receber certificados de extensão. Em sua quinta edição, o projeto oferece 266 vagas em 9 cidades. O Melhor Idade amplia a participação de adultos e idosos no ambiente acadêmico, gerando interação e troca de conhecimentos entre universidade e as comunidades, além de oferecer cursos que possam preparar o público para uma velhice melhor. As turmas serão abertas em Alegrete, Bagé, Cruz Alta, Guaíba, Montenegro, Porto Alegre, Sananduva, Soledade e aqui em Tapes. As inscrições podem ser feitas até o dia 29 de julho no formulário de inscrição online ou presencialmente na unidade em que o curso será ministrado. O edital e a relação das qualificações ofertadas estão disponíveis no site da UERGS. Confira essas e outras notícias em www.lagoatv.com. Tenham todos uma ótima semana!